criancinhas, quem fala é o Capitão Nojento. Animal! Nós perdemos nosso plano. Conseguimos aqui. Mas vamos lá para falar umas coisas para vocês. Criancinhas, vamos embora. Vamos sair e vamos correr afogados nesse rio. Está quase anoitecendo, crianças. O sol já está baixando. Pois isso é ruim. Nós vamos ter que passar a noite no barco. E sabe, ficou eu. E está crescendo algumas bolinhas meio estranhas. Só uma coisa pode curar isso. A lagosta. Não é aquela lagosta que nós comemos. É outra. Esse barco não vai aguentar uma jornada dessas. Estão bem enganadas. E nós estávamos com fome, pois paramos para comer um lanchinho. E aquele bicho nós vamos ainda encontrar. Nós temos que tomar muito cuidado. Essa selva tem muitos perigos. Vamos. Olhamos. Nós vamos viajar. E tomem cuidado, criancinhas, quando vocês forem para o rio de Itabaré. Esse barco tem um jeito diferente de andar. Portanto, anda rodando. É verdade, os sapos estão embaixo de nós. Cuidado quando vocês forem para esse rio de Itabaré. Algumas coisas perigosas podem estar bem embaixo de vocês. Chegamos na margem do rio. Vamos viajar. Olá, criancinhas! Nós caçamos nossos equipamentos contra sapinhos e bolas. Não dá para perceber, mas nós estamos com plástico grudado em nós. Não é mesmo, treinador? Agora nós vamos em busca do sapo. Treinador! Essa câmera! A água é muito funda. Eu e o lenhador, que está aqui atrás de mim, vamos procurar o sapo. O rio de Itabaré é muito pequeno, pois tem muitos perigos. Sim? Sim? Tá bom? Ah, eu também ouvi uma mensagem vinda do hospital. Ah, não! Não, o sapo tem de nós, corra! O sapo! Eu li uma mensagem do hospital e disseram que Josh também. E vai voltar na nossa aventura amanhã. Mesmo tenho medo de lá sair. Quem está? Assim, eu vou pegar o meu boneco. Eu fui eu! Mas que importa? Aqui! Aqui! Criancinhas! Aqui! Fora d'água ele não sobrevive! Fora d'água ele não sobrevive? Aqui! Cai! Ele é um sapo! Ele é um sapo muito gostoso. A carne dele tem muitas proteínas. Nós vamos ter que procurar outro siri para comer. Nós estamos com muita fome. Ai! Foi mal! Olá, criancinhas! E quem fala é o animal nojento! Estamos aqui de novo com o Josh está vindo! Agora a gente tem que procurar outra lagosta para comer! Tem alguma coisa lá no fundão que ficou no peixe! Ficou! Acabou todos os nossos artigos!
Mas eu tenho que voltar para mais Jesus. Aqui. Gosta! Não consegui pegar a lagosta. Agora sim eu consegui. Gente, isso é muito legal, porque essa lagosta tem muita proteína. Olha isso! Que lindeza! Josh! Você comeu a nossa única comida! Josh, isso é safado! Era a nossa única comida! Eu não sabia! Sabia que esse lado da ponta da lagosta! Desculpa! Não, ele comeu toda a nossa comida! Jorge, você é lindo! Mesmo? Aí ele fez o curso de cenário. Ele tá gostando! Aí ele quem que é o lagarto calçado? Pegamos um lagarto! É a iguana d'água! Agora vamos. É a única que tem aqui. Vamos mostrar pra você. Ela está cuspindo água. Olha só esse bichão. Olha o tamanho dele. Vamos! Aí vamos comer! Agora nós vamos comer! Bora aí! Aí ele pegou, aí ele continuou, ele foi indo, aí ele foi subindo. Tá muito gostoso! Delícia! Agora, o Josh, a nossa aventura ainda não acabou! Mas o lagarto está sobrevivendo. Então deixa ele ali. Vamos comer! Vamos